Olá, meus amigos, estamos de volta nessa magnífica cachoeira. Recentemente fiz um vídeo para mostrar para vocês em detalhes e hoje a gente está aqui para fazer o detectorismo. Vamos usar um aparelho mais específico aí para local com água e ver se encontra algum objeto para mostrar para vocês. O vídeo que eu gravei recentemente foi para as minhas redes sociais e esse vídeo do detectorismo vai para o meu canal Detectorismo Itapeva, tá bom? Vamos lá? Uma peça de pulseira de relógio. Pulseira de relógio. É aquele feixe para fechar. Vamos lá, vamos continuar.
Ninguém ficou sem chegar, sem entrar em casa, hein? Vamos lá. Biju. Pessoal, olha que bacana, acabei não gravando porque eu deixei o celular lá na cachoeira, lá bem longe. Acabei não gravando. Aqui em cima, achei essa moeda aqui de 50 centavos atual, é de cuproníquel, do ano de 2000. Aparentemente cuproníquel. Acho que cuproníquel foi até 99, então não é, mas é do ano de 2000. E olha essa raridade, nesse buraco. Acabei uma moeda de 50 centavos, não sei se vai dar para vocês tentar focalizar. Não estou conseguindo. 50 centavos do ano de 1970. Muito legal, hein? Vamos lá, vamos continuar. Eu vou deixar o celular gravando aqui nessa parte de trás. Vamos ver se a gente acha mais alguma coisa. Aqui não tem mais nada. Vamos tampar o buraco. Mais um. Encerrando o vídeo aí, vou mostrar para vocês aí os achados. Espero que vocês gostem. E não se esqueçam
de acessar minhas redes sociais, está lá no meu site, ecoturismoitapeva.com.br. E esse vídeo aqui, Detectorismo Itapeva, tá bom? Fica o convite para vocês. E um novo lembrete, sempre a gente deixa aí um recado, um lembrete para conscientização. Quando forem visitar esses locais, levem seu lixo embora. O detectorista geralmente recolhe muito lixo nos lugares que vai e falta de consciência de algumas pessoas. Então, tomou sua cerveja, fez seu lanche, leva uma sacolinha e leva embora, tá bom? A gente tem achado aí até fraldas. As mães trazem os filhos, trocam a fralda e jogam a fralda no local. Então isso não é legal, tá bom? Vamos nos conscientizar da preservação, é muito importante para todos, para que nossos filhos, nossos netos venham e curtam futuramente um local bonito, sem lixo, beleza? Um abraço a todos, bom passeio!